Olá, você do Mecânico Online, tudo bem? Vamos falar de soluções sustentáveis. Eu estou chegando aqui no stand da Scania e vou encontrar o nosso amigo, nosso colega, já falou com a gente outra vez, o Silvio Munhoz. Munhoz, vai falar para a gente sobre essas soluções que vocês apresentam aqui na Fenatran. Boa tarde. Bom, nós estamos trazendo aqui, apresentando em carne e osso, não, em ferro e óleo. Literalmente, né? A nossa solução sustentável movida a gás natural comprimido, que é a mesma coisa do gás natural veicular, a mesma coisa que um carro utiliza. Esse caminhão, ele passa a ser produzido no Brasil a partir de março do ano que vem, com entregas a partir de abril, e é a solução que encontramos de combustível alternativo que se adequa à realidade brasileira. Primeiro, ele contribui para a redução da contaminação através da redução da emissão de CO2 em até 15%. E segundo, pelas provas que nós fizemos com a morada, ele se mostra economicamente viável, ou seja, o custo por quilômetro rodado dele é inferior ao custo por quilômetro rodado do diesel, o que dá condições do operador adquirir o caminhão e fazer o pagamento do custo adicional, porque o sistema de gás tem um custo adicional efetivamente, os tanques, tudo isso, e em um período de tempo curto já começar a ganhar mais dinheiro trabalhando com ele. Ganho nas emissões, ganho também aí na autonomia, de certa forma, quando a gente utiliza o gás natural veicular? Exato. Esse gás natural veicular, ele tem uma autonomia entre 400 e 500 quilômetros, que é um pouco menos que a autonomia do caminhão similar a diesel. Mas a solução é para médios percursos. Quando nós vamos para uma solução de percursos longos, vai para uma outra novidade em primeira mão que nós estamos apresentando aqui na feira, que é o mesmo caminhão, só que em vez de guardar o gás em material gasoso, em estado gasoso, ele guarda o gás em estado líquido. Mas então, para guardar no estado líquido tem a questão da temperatura, né? Então, para acontecer isso, tem que abaixar muito a temperatura do gás. E para guardar esse gás frio desse jeito em estado líquido, nós temos que ter esse tanque que vocês estão vendo aí, a gente chama de tanque criogênico, é como se fosse uma garrafa térmica que guarda o gás frio aí dentro. Isso faz com que a gente consiga pôr mais gás dentro do tanque. E como a gente põe mais gás dentro do tanque, a autonomia aumenta bastante. Esse caminhão, com os tanques com gás liquefeito, ele pode rodar entre 1.100 e 1.200 km sem reabastecimento. Então, uma distância, uma autonomia perfeita para qualquer aplicação de larga distância que nós temos aqui no Brasil. Eu observei na sua coletiva de imprensa a pergunta lá para o pessoal da Ambev, que vão testar esse caminhão aqui, o aspecto, como vai ser o abastecimento, como vai ser a parte técnica disso aí para funcionar esse sistema, já que a gente ainda não tem essa tecnologia tão disponível aqui no Brasil. Então, você tem razão, eu informei aqui em primeira mão também que esse caminhão e mais um irmão dele, igualzinho, começa a trabalhar numa rota de transferência de bebidas da Ambev, aqui em São Paulo. A solução encontrada para abastecer caminhões foi com um produtor de gás natural liquefeito que fica ali em Paulínia, pertinho da fábrica de Jaguariúna, onde os caminhões vão buscar as bebidas. Portanto, a questão de abastecimento ficou resolvida dessa forma. Como o caminhão tem uma autonomia bastante grande, ele consegue fazer o trajeto da fábrica até os pontos de distribuição, voltar para a fábrica e aí, se for necessário, reabastecer em Paulínia. Então, dessa forma, ele fica completamente coberto pelo problema pela questão de distribuição de combustível. O que eu posso falar também nesse sentido é que eu já tenho conhecimento de algumas distribuidoras de petróleo que estão bastante interessadas em começar rapidamente a pulverização de pontos de abastecimento de gás natural comprimido, de alta vazão, porque a bomba que abastece o carro demora muito tempo para abastecer um caminhão, precisa de mais vazão. Então eles querem migrar para bombas de alta vazão e também empresas interessadas em instalar pontos de distribuição de gás natural liquefeito. Quando a gente falou que vocês estavam lançando o caminhão GNV aqui na Fenatran, o pessoal perguntou muito aspecto de preço. Continua uma variação aí de 30% a 35% considerando o mesmo caminhão quando ele utiliza diesel? Exatamente, né? Todos os levantamentos preliminares de custo, uma vez que ainda nós não produzimos nenhum no Brasil, vamos começar em março, mas os levantamentos preliminares de custo indicam para essa direção, uns 30% a 35% mais caro. E o aumento de custo vem fundamentalmente da questão gás.
Tanto na versão comprimida, nós temos vários tanques que têm que resistir à explosão, um equipamento muito sofisticado, várias válvulas, tubulação também que tem que resistir à explosão. E na versão a gás natural líquido efeito, nós temos essas duas garrafas térmicas bastante grandes, que tem um custo adicional em relação àquele tanque simples do óleo diesel de alumínio. Então o impacto vem daí, mas como eu falei, como o custo por quilômetro do caminhão rodando com gás é menor que o custo por quilômetro do caminhão rodando a diesel, ele tem fonte de recursos para pagar a diferença do preço inicial do caminhão, e depois de terminado o pagamento, vamos dizer, né, o tempo de pagamento, ele começa a ganhar mais dinheiro. Perfeito, Silvio, agradeço aí sua atenção. Que é isso. As informações técnicas aí para a gente aprender mais e ver esses caminhões rodando realmente aqui no Brasil. Que é isso, é um prazer receber vocês aqui no Instante e estendo o convite a todos os seus ouvintes, né, os teus seguidores que nos visitem durante a Fenatran.